Fala galera do canal, tudo bem com vocês, pessoal? Hoje eu vou passar para vocês, galera. Você muitas das vezes monta o seu kit, compra o kit e de repente veja um barulho chato dentro do seu motor, né? E até mesmo vocês que já têm uma motorizada e fica sentindo um barulho, né? Batendo no motor por aqui, eu vou passar para vocês, pessoal. Fica com nós, compartilha, fala nos comentários e dá aquele like para nós, pessoal. Bora pro vídeo, roda a vinheta. Run. Bom, pessoal, aqui eu vou passar para vocês. Esse motor foi montado. Meu cliente colocou um litrinho de gasolina para fazer os primeiros testes e tal. Foi embora, no outro dia ele chegou, Aparecido, tá com barulho. Parece que é dentro do motor e tal. E geralmente eu coloquei meu ouvido aqui, pessoal, e tava realmente batendo aqui. Eu falei, nossa. Daí eu abri para ver a cabeçote. Tá, pessoal? Aqui em cima do cabeçote tá tudo ok, ó. Deixa eu apanhar a lâmpada aqui. Ó, tá tudo perfeito, pessoal, tá vendo? Esse aí é normal do óleo 2 tempos. Tá? Agora observa aqui, galera, ó. E eu vou mostrar pra vocês o que fazer pra resolver. Aqui, ó, olha bem desse ladinho ali, galera, ó. Tá marteladinho, ó. Ó, bem ali, ó, tá vendo? Ó, o lado de cá não, ó. E o lado de cima, aqui tá pegando no pistão ali, ó. Vamos mostrar mais certinho. Olha lá. Tá marteladinho, galera. Por que que acontece isso? Os fabricantes, eles tinham que ter colocado pelo menos uns 2 milímetros maior aqui, galera. Aqui, ó, essa peça. Ou embaixo ou em cima. Tá? Então o que que acontece? Na hora que aperta o cabeçote aqui, ele pega e fica batendo até. Não tava muito apertado, pessoal. Tava vazando óleo dos lados, tá vendo? Ó, tava vazando aqui, ó. Tá vendo? O que que vai acontecer, galera? Ó, eu vou encomendar outra junta dessa daqui. Eu vou encomendar outra junta e vamos colocar 2 juntas aqui de alumínio para resolver. O único jeito. Se você também quiser, você pode colocar aqui, ó, 2 aqui embaixo. 2 ou 3 juntas. É bom as 2 aqui, ó. Uma já tem uma, põe uma aqui e outra de alumínio aqui. Mas aqui com uma só já vai resolver. Já vai parar de bater aqui, ó. Tá? Aonde foi batido aqui, eu vou dar uma lixadinha, tá vendo? Martelou legal. Já vai resolver o problema aí. Então, se você não tá inscrito, tá chegando pela primeira vez, pessoal, faça a tua inscrição para não perder o vídeo. Aí, então, ó, colocamos aqui a segunda junta. Se a tua motorizada tá fazendo esse barulho, galera, faça isso. Colocando a segunda junta aqui, verifica se o teu motor é de 100, essa aqui é de 100. Daí, o pistão tava pegando em cima, certo? Pegou em cima, vai fazer aquele barulhinho. Fizemos aqui a limpeza dele, tudo certinho. Tiramos aquela imperfeição. Agora eu vou montar. Compartilha, galera, para mais amigo vir para cá saber aí dos nossos conteúdos. Marca 2, 3 amigos, né? Assim o YouTube vai indicar esse vídeo para mais amigos e o nosso vídeo vai ser mostrado mais pelo algoritmo aí do YouTube, tá, pessoal? Né? O que eu ganho em troca aí por estar fazendo esses vídeos, galera, é você estar compartilhando com os amigos, marcando 2, 3 amigos aí nas redes sociais. Assim, pessoal, é o meu pagamento. Por isso que eu tô fazendo vídeo para vocês. Mas vocês estão notando, pessoal, vai nos últimos vídeos meus, tá dando muito poucas visualizações. Por que que tá dando poucas visualizações? Porque o algoritmo não tá entendendo, porque o pessoal não tá comentando. Não tá dando aquele joinha pra nós, tá? Obrigado aquele vocês que estão dando aí, obrigado, continua. Mas se você tá assistindo, tá resolvendo o teu problema, pessoal, não esquece de falar nos comentários, de marcar 2, 3 amigos, para que eles também possam vir ter esses conteúdos e o YouTube entregar mais os nossos vídeos. Bora lá terminar, pessoal. Aperta 1, 2, 3, 4, até dar um aperto total. Tudo apertadinho em X, pessoal. Agora eu vou testar ela. Uma coisa que eu peço para vocês, pessoal, fala nos comentários, dá o like para nós, dá o like e também
compartilhar, pessoal. O YouTube não está entregando os vídeos nossos como é para entregar. Vocês já estamos já com mais de 100 mil seguidores, daí dá 1000 visualizações. Então, cada joinha que vocês dão e compartilhar, isso o YouTube vai entender que vocês estão gostando e assistir todo o vídeo, né, pessoal? Estão pulando muito vídeo e o YouTube entende que vocês não estão gostando. Bom, bora testar ela então, tá? Ver se ficou top, eu já falo pra vocês. Ligar ela, deixar na marcha lenta para vocês verem, não tem barulho nenhum. Então é isso aí que eu peço, pessoal. A única coisa é dar o like para nós, compartilhar e fala nos comentários também se a tua motorizada tá com barulho. Coloque mais uma junta, vai acabar. Tá? Aqui eu ergo ela, pessoal, sem acionar a embreagem e gira a roda aqui, ó. Que eu fui lá dentro, tava com a torneirinha aberta, pessoal. E a torneirinha aberta, ela fica difícil para pegar na primeira vez. Então agora eu já testei tudo, só entregar pro cliente. Eu já venho aqui, ó, e já vou fechar a torneirinha, tá? Que é aqui no ombro, tá? Aqui abre e aqui também abre. E daí esse piquezinho aqui, ó, olha lá, tem que estar em linha reta para ele. Isso.